He is so distant, I've opened doors Now when the listen know what to listen for yeah. The shell in the room has been done Cara, é isso aí se mês está terminando, cara Hoje dia é dia 31 de janeiro Primeiro mês do ano cara. Engraçado, cara Eu tô no ciclo do ciclo Aquele ciclo, de... é o velho ciclo cara É o velho ciclo Um mês Sem ir pra academia, cara, um mês e meio quase cara Não sei porque Não vou, não, não sei, cara Era pra ir, já tá loucão Da academia, dieta, pô, não tô Não tô, cara esse mês aqui é um mês que eu menos trabalhei Que eu menos ganhei dinheiro E o que eu mais me fudi Cara Sei lá que É o velho ciclo, né, cara Primeiro cubo da minha roda traseira quebrou Aí fiquei uns dias sem trampar Aí beleza, gastei 70 reais cara. Coloquei o cubo Aí quebrou o zíper da minha bolsa Que eu guardo o celular Beleza, cara, de boa da adaptação lá e já era, beleza. Aí depois o que mais que aconteceu, cara? Quebrou. Quebrou meu bagageiro da minha bike. Foi quebrando aos poucos. De boa. Aí eu tinha um alarme que eu tinha na bike, que era pisca, alarme e buzina. Eu ficava atrás da bike. Eu perdi o bagulho. O bagulho caiu da bike, eu não vi onde caiu. Não vi caindo, perdi. Sem conto. Beleza. Aí depois eu tinha um balzinho que ficava no... No bagageiro, Aí o bagageiro quebrou metade do bagageiro, cara, e caiu o baú. Então, perdi de colocar o baú, já não posso mais colocar o baú na bike. O bagageiro ficou todo fudido, O que mais que aconteceu, cara? Aí o celular, eu fiz uma adaptação na bolsinha que eu levo o celular no quadro da bike, o celular caiu, cara, o celular é novinho. Fez só um trisquinho, tipo um, um arranhãozinho no canto da tela, assim, bem no cantinho, bem na quina, assim, tá? Com a capa protetora, então, tipo. Mas não tinha película, então ficou tipo um quebradinho, sabe? Um trincadinho, bem de leve, cara. Ah, cara, eu olhei aquilo e falei, caralho, um mês de uso do celular e já. Essa porra já tá, já caiu, cara. Fiquei tipo assim, caralho, o que tá acontecendo? Toda essa merda nesse mês. Ah, sei lá, cara, esse mês aqui foi um mês bem bosta, hein, cara? Cara, hoje eu fiz uma entrega. Olha que engraçado, eu não consigo não falar isso, cara. Eu fui entregar um bagulho de uma farmácia pra uma mulher num condomínio. Cheguei lá, a mulher tava pelada. Ela pediu pra mim levar pra ela. Quando eu cheguei lá, ela tava, cara, de com aquelas roupas que é... Sabe aquelas camisa que mostram os seios, cara? Que é realmente para isso. Que é pra mostrar mesmo. Que ela tá sem sutiã, é uns peitão... Ai, cara, bronzeada, tipo uns 40 e poucos anos, mas bem cuidada, sabe? Aquelas coroa bem cuidada. Ela tava só de calcinha, cara. Me atendeu lá, ficou pra me entregar o um negócio pra ela, mas com certeza era uma garota de programa, cara. Certeza, absoluta. Aí eu pensei, cara, eu vou acabar comendo essa mulher, ou ela vai só filmar alguma coisa e pôr no X vídeo? Não sei, mas não. Ela jogou com tanta naturalidade, mas tanta naturalidade, cara. É certeza que ela faz programa ali naquele... Condomínio que ela mora e para ela que ele é normal e aí ela tava toda lá, tipo, preocupada com o pedido que foi errado, que não sei o que, tipo, pelada lá, cara. Foi capô. porra. a primeira vez que eu vejo isso acontecer comigo, cara. Foi interessante, cara. sei lá, cara sei lá, sei lá, cara. A autoescola tá. Tá tirando, cara. Esse mês todo, cara, só agora eu consegui marcar meu exame, cara. Então, dia 7, eu tenho um exame prático, cara. Então, tipo, eu tenho sete dias para ficar pronto. Então, eu já marquei mais quatro aulas aí. Amanhã duas, depois mais duas. A depender, eu vou marcar mais seis, cara. E eles não querem dar um desconto sequer na aula, cara. Então, eu tô fodido. Eu tenho que gastar mais dinheiro, cara, pra passar nessa porra, porque. Cara, tem que ir lá e passar, cara. Não pode rabelar, não. A meta é ir lá e passar. Então eu tenho que fazer essas aulas extra, cara. Faz tempo que eu não pego uma moto, cara. Faz tempo, cara. Passando nessa porra, eu já vou comprar a moto, cara. Eu já vou lá no banco pegar um. Aumentar meu limite de crédito ou pegar um empréstimo, alguma coisa. Então eu vou comprar a moto. Isso é um fato, cara. Pego o um dinheiro prestado com meu irmão. Uma moto eu vou comprar. E já vou pra moto, cara. Porque pra bike já. Ah, não dá mais, cara. Negócio da hora, legal. Mas já foi, cara. Não dá. Isso é louco. Cara. Ah, cara. Eu já tô o quê? Oito meses praticamente. Ó. Junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro. Oito meses, cara. Porra, cara, no máximo eu vou ficar nove meses. Então, tipo, se eu passar no exame lá dia 7, cara, até o final de fevereiro eu já quero estar tá com algum jeito de comprar a moto. que já tem várias opções aí pra mim. Eu peguei uma Suzuki ES 2005 a 2008. Tá no então, um preço aí de 5,5. Aí eu vou ver se eu consigo guardar mais dinheiro, porque eu tô quebrado, eu tô com 1 um pau e meio. Só menos de um pau e meio. Até porque eu tenho conta pra pagar e tem que ver como é que vai ser. Ainda tem uma taxinha do Detran lá de 50, acho que 100 é reais. Se eu passar, eu tenho que pagar pra emitir ah, o documento, cara. Puta que pariu, cara. Ai, ah, foda, cara. Tô meio gripado, cara. Tô, sabe o que eu tô fazendo, cara? Esses dias tristes, cara. Eu tô tomando vinho, cara. Ah, cara. Tô tomando vinho, vinho, cara. Vinha é a chave, vinha é a solução. Eu tô tomando vinho, brother. Eu comprei uma garrafa um dia ali de 20 conto. Do... Tava meio ruim aquele vinho, na verdade. Vinho seco, fino, né, cara? Não é um vinho. É, vinho de mesa, né? vinho. Que tende a ser o melhorzinho. Eu tô tomando, cara. Tô tomando pra esquecer os dias ruins e me entreter, cara. Eu tava assistindo uma série, cara, muito boa na Netflix, Afterlife. Com o Rick Jervis. Cara, esse cara é bom, hein, mano? Porra, a série dele foi do caralho. Matei a série, cara. Essa porra aí é, é, é o que tá me entretendo, cara, na vida. As séries. E vinho. Bêbado. Igual a droga qualquer, cara, um antidepressivo. que vinha é mais. Pô, pelo menos é... é eu gosto do gusto, cara. Ali, eu, eu gosto cara tem amargura ali eu gosto é gostoso e tipo eu tomo duas taças já fico na brisa cara aí eu ponho uma série e aí o tempo passa cara. aí o tempo voa o tempo a ah, voa certo eu acho que é isso ah é isso aí cara tá encerrando o mês cara mais um mês sendo encerrado eu cara, que vai rolar aí. Agora, fevereiro, já começo focadão em, em conseguir passar nesse exame, mano. esse é o, a única coisa que eu tenho que fazer, cara. Passar nesse exame. mais nada, cara. Nada importa. Só passar no exame. É, é cara, tem que ir lá igual um tigre. Igual, igual um leão. Igual um, um... Cara, tem que... É só isso que eu tenho na vida, cara. Uma coisa... A coisa mais importante da minha vida agora. Que vida patética, cara. A coisa que, eu, que é mais importante da minha vida agora é passar num exame prático de uma aula de moto, cara. Tenho certeza que tem alguém com umas coisas tão importantes na vida, com tantos problemas, com tantas coisas que tá pensando, fazendo coisas. Sei lá, cara. Eu tô focado nisso, cara. Eu tô com medo de não passar nessa porra. Que bosta, cara. 32 anos, cara. Só agora eu vou tirar a carta. Vamos para cima, né, cara? É a única coisa que tem, cara. Tem que. Agora, agora tem que fazer igual o técnico do Palmeiras, o Abel Ferreira, cara. Tem que ir motivado, cara. Eu tenho que ir, ir com sangue no olho, cara. Entendi. E com sangue no olho com essa porra, cara. Porque se eu não passar nesse exame, dificilmente eu vou conseguir fazer o outro com eles, cara. Porque eles me enrolaram tanto para fazer o primeiro, cara. Imagina o tempo que eles vão me enrolar para fazer um outro. Então não pode ter boi, cara. Tem que pagar essas aulas extra. E com certeza que eu já sei o que eu tenho que fazer: fazer passar nessa porra, aumentar o limite do meu cartão de crédito, comprar a moto e trampar, cara. Trampar com a moto em paz, cara. Livre. Livre, cara. É então isso que é a meta, cara. isso, é isso que ficou, cara. Hoje eu ouvi uma gostosa pelada, não é gostosa não, cara. Meu padrão é tão baixo, cara, que porra, é uma mulher a casa dos 45 anos aí, com celulite e tudo, mas que, porra, dava um caldo ali, cara. Mas com certeza é uma garota de programa. Isso aí foi interessante, cara. Caralho, mano. Eu achei que realmente, cara, eu achei que, que eu ia acabar comendo aquela moleca. Que faz... Vai fazer três anos já que eu não como ninguém, cara Quero não beijo Que eu não falo com a mulher nesse, nesse sentido, cara Três anos, hein, cara Vai fazer em junho eu Vou ficar quantos anos, cara Eu não tô fazendo o mínimo esforço, cara Se for falar a verdade Eu vou fazer o mínimo esforço, cara Foi esse a minha meta cara. O mínimo esforço para tentar Pegar alguém Se pegar, vai ser tipo, a mulher vai ter que Se jogar, e eu não vou fazer nada, cara vai ter que se derreter porque eu tô tão desmotivado cara que eu acho que mano, Pra para que cara olha pra mim cara todo fodido cara que, que eu vou ter é tão ridículo eu tentar pegar alguém cara eu me sinto tão ridículo que parece que é tipo assim imagina o cara mais zoado feio sabe tentando pegar alguém cara tipo tentando fazer o tipo galã sabe pagando de Don Juan olha pra esse cara cara é ridículo esse cara tem que ficar quieto e esperar alguém gostar dele, cara. É assim que eu acho que tem que ser. É só assim que eu acredito que é o natural, cara. Não é natural eu sair do, do meu jeito, cara, com, comigo. Olha pra mim, cara. Não é natural, cara. Eu sair lá e dar uma de Don Juan, cara. E aí vim com esses bagulho de pô, de artista da sedução, cara, e pagar de sedutor. Nossa, cara, eu me sinto tão ridículo, cara. Mas é tão ridículo isso, cara, que eu, tipo... A... Cara, não rola. Não dá pra ficar fazendo isso. Entrar no aplicativo, então, cara. Cara, eu olho as mulheres no aplicativo que, que tá há anos naquele aplicativo, cara. Elas são estranhas, cara. Imagina eu, cara. Se, se as mulheres que estão tá no aplicativo, a maioria são pessoas que olham nas fotos e já acham elas estranhas. Imagina as mulheres olhando as minhas, cara. Então, tipo, não, cara, não, eu não vou fazer isso. Não vou dar em cima de ninguém. Vou levar a vida aí. A vida é desse jeito que eu tô levando, cara. Os anos vão passando e eu continuo do zero a zero, cara. Entende? É assim que vai ser essa jornada, cara. Vamos ver, cara. Eu já... Eu, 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 eu acho que já tô no meu recorde, cara, de tempo sem pegar alguém, cara. Eu acho que eu... Ah, não. O recorde até a virgindade, acho que foi 20... 21 anos, cara. Foi com 21? Não sei, cara. Foi com 21, 20 essa idade aí, cara. Tarde pra caralho. Eu acho que eu vou bater esse recorde, cara. Eu acho que eu vou dos meus 29 até os 60, 70, até, até a morte, cara. Eu vou ficar 40 anos. <laughs> Imagina essa história, cara. Esse cara tem uma história para contar, cara. O cara que ficou 40 anos sem pegar ninguém. Mas não o cara que nunca pegou ninguém, o cara que já tinha pegado. Mas o cara cara, eu sou tão bosta que eu não vou mais tentar. Mesmo sabendo como é bom. Comer uma xereca. É, eu, sou, eu sou tão lixo, cara. Eu me sinto tão bosta. Não... Sabe, cara? Eu não vou conseguir, então. Eu não vou tentar e vou deixar acontecer. Se alguém, se alguém me quiser, beleza. Se não, não. Eu não vou fazer nada. Eu não vou me esforçar, entende? E vou levar a vida. Aí o cara passa 40 anos, cara. E ninguém nunca dá a mínima pra ele. Cara, ele tá lá, ele só tá um cara zoado, cara. Ele tá lá, dane-se ele, cara. Fica lá no canto. Não é ter aplicativo, não vai embalada, balada, não, não tenta, cara, abordar a mulher no parque. Esse cara aí, cara, esse cara aí é interessante, cara, pra mim. Esse cara sou eu, cara.